A bola pinta no céu ali, doido. Voador que trem, velho. Ó, tão vendo, eu tô filmando essa porta. Vocês acreditarem em mim, ó, onde eu tô aqui, ó. Ó, pra vocês verem aí, ó. É preciso que vocês vão falar que eu tô mentindo. Se falar, eu vou pra lá, velho. Ó lá, pra vocês verem, ó. Caraca, velho. Que desgrama é aqui? Moço, velho. Só eu que vejo uma porcaria dessa, velho. Onde eu já tô aqui, ó. Ó. Vai tomar no cu um trem desse, velho. Fica mexendo pra um lado e pro outro. Aí, galera. Moça, essa bosta, vocês vão ter que acreditar em mim, senão vai ficar feio de vocês, velho. Sumindo, ó, devagarzinho. Ó, vou mostrar direito aqui pra vocês, ó. Eu tô na roça aqui, numa estrada. Pra vocês querem saber. Tava lá atrás, não. Ô, louco, velho, ó o trem. Lá em cima. Ué, tá sumindo. Sumiu, velho. Tem um poste de luz aqui, ó. O trem vazou dali, mano. Ô, velho, eu filmei esse trem. Vou lá mostrar pra minha mãe. Agora se liga em mim aí, velho. Falou pra vocês aí, velho.